tudo ali. Eu esqueci de... Essa história tá ficando... Você que é maluco, psicopata, quer matar os outros? Eu? Que isso? Puxa um oitão que você puxou pra mim mais cedo aí. Esse aqui? Amelie, pra onde você tá indo, Amelie? Eu vou salvar a Bárbara, que ela matou o Celestino, ela tá um pouco doidinha, mas dá um teste de pulmaria, eu volto. O segredo na ilha, a nova temporada de Ordem Paranormal começa sábado que vem. Match como Milo Castelo. Espero que eu não morra, espero que eu não faça besteira. Eu vou fazer besteira, eu vou fazer burrice. Beamon como Amelie Torren. Não fala, Amelie! A Gabi como Bárbara Lima. A partir de semana que vem, Bárbara e Milo e os outros dois lá, foda-se. Polart, como Olivier Lorenzo. Beijo, meus fãs. Animal. Confesso que eu vou falar pra você, Golart, depois que o Matt não fala mais no rádio. Eu sei que você assassinou a família dele, o Serpent foi o primeiro. Eu não vou cair no seu joguinho. Então a gente tá na zona paranormal. Como é que a gente fala com o capeta aqui? Vamos lá. Qual o seu nome? É. What's your name? Eu tô com o Spectralizer e só na real. Já vai! Ele! Eu entendi, é ele! E eu, é ele quem, menino? É o Gol e o Matt na parede. Sai daí, Gol! Calma aí, peraí. Sai, Gol! Sai daí, pô! É... A minha visão ficou o Bolsonaro por um momento. Where men could go and emancipate the brutality and tyranny of their rulers. Well, this place is really.